5, 4, 3, 2, 1. Rodada 1. Capture o objetivo. Enfrentem-me. Preciso de vida. Obrigado. Isso vai doer. O objetivo está ativo. Eu estou reparado. Preciso de cura. Olá! Ei! Valeu! Enfrentem! Visor tático ativado! Vamos lá! Abaixe tudo! Olá! Estou pronto! Venho! A luta é pela superioridade de ideias. 5, 4, 3, 2, 1.
Vamos lá! Obrigado. Venham, venham, venham. Apuro. Apuro.